Boa mais uma vez, estamos agora na nossa aula de química quântica 1 do Programa de Pragação em Química, nossa aula número 5 e hoje nós vamos ver mais um dos fundamentos da mecânica quântica, vamos falar sobre a função de onda, uma primeira abordagem, essa aula vai se estender em outros assuntos que a gente vai aos poucos aprofundando, mas hoje nós queremos ver a interpretação de Born para a função de onda. Já começar a falar um pouco de normalização, que é uma técnica que nós vamos usar também nesse curso, e se houver uma quântica 2, também usaremos. E o princípio da quantização, agora não da energia, mas da própria função de onda. Então hoje temos bastante assunto para falar sobre isso. Ok, então vamos lá sem muitas demoras. Não, Bem, só para relembrar, da aula anterior, né? como nós vimos anteriormente, nós já falamos um pouco sobre a lei que rege o movimento das partículas, partículas clássicas, partículas quânticas, no caso atômicas, e quando nós falamos de partículas atômicas, nós na verdade estamos descrevendo partículas que também têm uma natureza ondulatória. E quando nós falamos em partículas com natureza ondulatória, nós temos que postular alguma coisa acerca dessas partículas em relação a uma função de onda associada. Então, nós podemos dizer o seguinte: o estado da partícula, estamos postulando, em um determinado instante T, é completamente definido por uma quantidade complexa chamada função de onda. E é aqui que mora o perigo. E essa função de onda nós vamos indicar pelo símbolo ψ, ela tem quatro coordenadas, né? três espaciais e uma temporal. E nesse caso, para nós, dentro do nosso curso, nós vamos basicamente nos ater às coordenadas espaciais. Então, isso aqui é um postulado, um postular que existe uma função de onda associada ao movimento de partícula quântica, que ela pode ser definida, né, por psi, e esse psi ele pode ser descrito em termos espaciais e temporais, OK? Mas aí é bom a gente relembrar algumas coisas de aulas anteriores, principalmente do início. Quando nós falamos de partícula, nós estamos sempre pensando em termos de quântica, mecânica ah, quântica, não é? física moderna. Mas a gente sempre tem que pensar também alguma coisa em termos da física clássica. Então, só para relembrar, quando eu pego um estado de uma partícula do ponto de vista clássico, ou seja, do ponto de vista da dinâmica, nós estamos falando que esse estado de, da, da partícula ela pode ser conhecido pelo quê? Pela posição? pela velocidade em determinado instante e aí, além disso, as forças que atuam sobre essa partícula, isso tudo nos permite descrever plenamente a trajetória de uma partícula clássica, a partir das leis da dinâmica, né, ali da cinética, cinemática. Mas quando a gente vai para mecânica ondulatória, nós já estamos em outro sistema, tá? Porque aqui também do ponto de vista clássico o movimento ondulatório ele só pode ser conhecido se nós soubermos o que é a dependência espacial e temporal da função de onda que está se descrevendo ali na mecânica ondulatória. Então aqui eu tenho que saber a dependência espacial e temporal da função de onda. Então é bom relembrar. Quando nós falamos em uma partícula quântica, nós estamos agora associando a definição dessa partícula quântica uma função de onda. Que vai descrever as propriedades ondulatórias dessa partícula. Ok? Muito bem. A questão é: o que é essa função de onda? Esse é o problema, né? Qual é a informação que está contida na função de onda? E o que nós podemos dizer assim a priori, sem entrar em grandes detalhes, é que essa função de onda ela é complexa. Ela é complexa e ela também vai ter toda a informação sobre a dinâmica do sistema que a descreve. E agora nós estamos falando um sistema quântico. Então, se eu conhecer a forma da função de onda, conhecer ela perfeitamente, ali dentro, a priori, tem toda a informação sobre a dinâmica do sistema. Ah, se na clássica eu preciso momento, posição, as forças que atuam sobre o sistema para saber a sua trajetória, agora na quântica eu me volto, não para esse sistema, mas eu me volto para uma ideia um pouco mais complexa, que é a, a da função de onda, ok? A questão é o que é uma função de onda? Quem deu a melhor interpretação e até agora a interpretação prevalecente foi Max Born. Max Born ele vai dizer o seguinte que a função de onda em si a própria função ela não tem interpretação física gente. O que tem alguma interpretação física é o quadrado da função. aí esse quadrado da função vai te dar alguma interpretação acerca do que a função de onda pode transmitir diretamente acerca do estado quântico do seu sistema. Tá? Então, não há um, uma interpretação no um sentido físico imediato para a função de onda. A função de onda é apenas uma representação matemática abstrata do estado do sistema, uma partícula né, e, e com ela uma função de onda associada. É meio estranho pensar assim, porque você está não, mas eu, eu tenho estudado função de onda. Sim, você tem estudado a função de onda, mas a função de onda em si, ela não tem uma interpretação física direta. Você não tem como interpretar diretamente. Mas ela traduz um estado quântico do sistema? Sim, ela traduz. Ela é uma representação matemática. Mas por que, que eu não posso dar uma interpretação direta para a função de onda? Bem, primeiro porque a função de onda é complexa. E aí, você vai ter um problema, porque uma parte da informação ela não está dentro do que nós entendemos conjunto dos reais, não? dos complexos, imaginários, e isso foge a uma interpretação real para o dia a dia no nosso universo. Então, por exemplo, aqui, lembrando né, da nossa aula passada, aqui eu tenho um uma formato de uma, de uma função de onda. Essa função de onda tem uma parte real, tá? temos aqui uma a, cosseno de πx sobre a, Z, e ela tem também uma componente aqui complexo. Temos imagináriozinho aqui. Esse tipo de onda né, é basicamente o formato de onda dentro de um aspecto quântico. Né? Então, essa função ela é complexa, ela tem um componente imaginário, e esse componente imaginário é o que trava um pouco ter uma interpretação física direta, concreta da função de onda. Né? Com isso daqui fica complicado. Em geral a gente não representa essa componente complexa nas funções de onda, porque é sempre possível você de alguma forma colocar a fase aqui de onda, basicamente zero, e aí você coloca qualquer número elevado a zero um, então você tira essa componente aqui. Das expressões de função de onda. Sempre é possível a gente fazer isso daqui. Essa figura que vocês estão vendo aqui é do oscilador harmônico, isso aqui a gente ainda vai ver mais para frente. A e B aqui são os osciladores clássicos. Quando nós temos de C a H, os chamados osciladores quânticos, isso a gente vai ver bem mais para frente parte de osciladores. Você já vê que a função de onda do oscilador ele tem as duas componentes. Essa parte azul que vocês estão vendo é a parte real, esse vermelhozinho aí é a parte imaginária. Se a gente tivesse, pudesse interpretar diretamente a função de onda, nós teríamos que nessa interpretação aliar não só a parte real como a parte imaginária. Na verdade, o C, D, E e F são funções de onda que te dão uma um resultado direto de alguns estados quânticos do oscilador harmônico. A G e H também são funções, que são resultado da equação de Schrödinger, mas a onda aqui já não é tão bem estabelecida como as outras quatro. Então você não tem como ter uma interpretação direta de uma onda que está associada a uma partícula, porque ela tem, a, vamos dizer, na sua própria natureza, uma componente imaginária. Então, para isso, Borne diz assim, ó, Vamos esquecer a tentativa de chegar a uma interpretação física direta. Vamos até ao quadrado dessa função psique, e aí há uma interpretação. E a gente vai ver por que, que ele chegou a essa conclusão. Hoje é, é basicamente a questão mais de definição. Vamos ver alguns exemplos matemáticos também. Mas esse assunto da função de onda vai perpassar todo o restante do nosso curso. Ok? Born, ele em, Suíço, em 1926, ali, próximo ali de De Broglie. Ele sugeriu que a densidade, ele vê, densidade de probabilidade não é a probabilidade, a densidade de probabilidade de se encontrar a partícula na posição x no instante t, ela poderia ser obtida facilmente a partir da função de onda. É? E ela seria dada a densidade de probabilidade, ρ aqui, a densidade de estados probabilístico, seria o quadrado da função de onda, então se você tem a função de onda e eleva o quadrado o que você tem como resultado é a densidade de probabilidade, muito bem tá? então nesse sentido a densidade de probabilidade ela pode te dar a interpretação probabilística do teu sistema tá? porque quando a gente estuda lá em é, estatística e probabilidade, aquele curso básico de estatística a gente sabe que se nós tivermos a densidade e probabilidade de um pequeno sistema, nós podemos aplicar isso daqui e encontrar a probabilidade do mesmo. Então, eu posso encontrar a probabilidade dentro desse aspecto aqui da função de onda xt dentro do intervalo entre e, x variando de a e b. Né? Então, nesse caso, a probabilidade é basicamente a integração da densidade e probabilidade. Ou seja, se você integrar essa densidade de probabilidade dentro de um intervalo que você quer encontrar essa probabilidade por exemplo entre A e B. Isso é, aqui variando, se você está variando somente em relação a x, você pode encontrar a partir dessa integração a probabilidade de, da partícula se encontrar entre o intervalo A e B. Então isso já é mais interessante. Por quê? Porque agora eu saio da ideia de uma uma função complexa e eu começo a aportar a quântica em alguma coisa mais real, ainda que você tenha que ter uma agora interpretação probabilística de eventos e essa interpretação probabilística ela vai ter algumas dificuldades mais para frente, ok? Até aí, vamos mais adiante. Muito bem. Então, quando eu penso em densidade de probabilidade essa densidade de probabilidade ela tem que ter algumas características. Né? Eu não posso ter uma densidade de probabilidade é, negativa. Então, a função de densidade de, de probabilidade é uma função não negativa. Por quê? Porque ela vai representar a distribuição de probabilidades possíveis dentro daquele de um determinado sistema. Né? E aí, quando você eleva a função de onda ao quadrado, aí essa é a interpretação de Lorne, né? você eleva função de onda ao quadrado, tem a densidade de probabilidade. Essa função de onda ela é complexa. Quando ela é complexa e você eleva ao quadrado, em geral você consegue tirar a possibilidade de ter uma, uma densidade ali negativa. E nesse caso também você pode suprimir a fase de onda ali, a função de onda do seu aspecto complexo. Mas nesse sentido, a gente tem que lembrar o seguinte, quando nós fazemos um produto de funções complexas, aqui talvez, não sei se vocês lembram lá do finalzinho do ensino médio, esse produto nós chamamos de complexo conjugado, e ela é representado pelo asterisco, e o produto ele vai ser sempre real e positivo. Então quando você leva a função de onda ao quadrado, e essa função é complexa, o que você tem é um produto de funções complexas. Quando você tem um produto, você tem o chamado complexo conjugado, representado pelo asterisco, e isso é, faz com que haja uma mudança de sinal em relação à parte imaginária. Tá? Então, esse é o complexo conjugado. Como é que eu obtenho o complexo conjugado? Isso aqui não é só uma multiplicação, isso aqui também é uma operação complexa. Você transforma o número imaginário i em menos i. Tá? Aí, em algum momento a gente pode até ver isso aqui, se quiser, mas não é o caso para nós hoje. Então, se eu tenho uma função é, real, é, psi, se eu elevo ao quadrado em módulo aqui, eu vou ter o que O meu psi quadrado. Tá? Então, nesse sentido, quando eu uso o complexo conjugado, eu vou forçar o sistema a me dar uma função de onda que seja real. Então, essa esse valor aqui, uma vez que ele é real, ele é proporcional. à probabilidade de eu encontrar uma partícula né, em determinado ponto né, da vizinhança, você também vai ver em outro momento. Então, nesse sentido essa função de onda, veja bem, quando eu coloco aqui no módulo, isso já impede que haja qualquer valor negativo em termos de resultados. Mas isso daqui também é verdadeiro por causa do complexo conjugado. Então, nós vamos definir essa função de onda ao quadrado como a densidade de probabilidade e vamos poder aplicar para fazer cálculos probabilísticos para uma determinada partícula em um determinado intervalo ou uma determinada parte do espaço. Mas vamos chegar lá. Tá? Vamos pegar um exemplo aqui para vocês. Por exemplo, o que eu tenho essa função de onda aqui? É, psi é igual a A cosseno de Px sobre A vezes E elevado a menos I é TH. H cortado aqui. Não vamos entender, no momento, nós estamos preocupados em entender exatamente o que significa a função de onda. Estamos querendo agora entender um pouco da matemática envolvida. Eu quero calcular o complexo conjugado dessa função de onda. Quem não lembra lá do ensino médio não tem problema. Então, vamos pensar o seguinte: o que que Born diz? Né? Born vai falar que essa função aqui ela não tem interpretação física. O que tem interpretação física é o seu quadrado. E como a densidade de probabilidade tem que ser positiva, e aí você tem uma parte da função complexa, você vai agora multiplicar para ter o quadrado dela. E claro, a partir do momento que você tem multiplicação de funções complexas você tem a operação do complexo conjugado aqui. Tá? Esse asterisco aqui é o nosso complexo conjugado. O que ele vai fazer? Quando você multiplicar essa função por ela mesma, você vai inverter o sinal tá? do número imaginário. Então, nesse caso, o i passa a ser menos i. Eu não estou entendendo, não tem problema. Então, veja, é esse caso aqui. Você tem a sua função, quando você aplica o complexo conjugado. Esse i passa a ser o mais i, você inverte o sinal, então você vai ter mais iet h barra, cortado aqui, né, vezes a própria função. Então, você aplicou o complexo conjugado no primeiro. Posso aplicar no segundo? Pode, não tem problema nenhum. Geralmente a gente aplica no primeiro, vezes a própria função. Então, aqui já vai ter alguma coisa interessante, porque quando eu fizer essa multiplicação, eu vou multiplicar e vezes z, tá, elevado a esse expoente, repete a base soma expoente, isso aqui vai dar o que? zero, qualquer número elevado a zero né? vai ser 1 um. e aí você vai obter o que? a vezes a ao quadrado e aqui cosseno do seu argumento cosseno ao quadrado do argumento então essa daqui é a função de onda ao quadrado ou a densidade de probabilidade para uma partícula que tenha como uma função associada ao seu movimento essa expressão aqui Ok? Ah, o que isso significa? A gente vai chegar lá. Mas basicamente essa é a mecânica, vamos dizer, matemática, de você utilizar a função do complexo conjugado. Ok? Mas vamos adiante, vamos adiante. Então vamos pensar agora em termos de probabilidade. Né? Se a função de onda de uma partícula for se, num certo ponto, a probabilidade de se encontrar a partícula entre x e x de x é proporcional a x dx. É ok, isso aí nós acabamos de ver. Como é que isso se processa? Né? Vamos pensar que eu tenho um sistema tridimensional e essa partícula está dentro desse sistema num ponto R e ela tem as coordenadas x, y, z. Nós podemos dizer o seguinte: que a probabilidade de encontrar a partícula em um volume infinitesimal, já que agora estamos falando de x, y, z, é exatamente o elemento infinitesimal detal. O detal aqui é justamente a dx dy dz. Então, nesse ponto, a probabilidade de encontrar partícula naquele ponto exato, um ponto R no espaço, é a função de onda ao quadrado de tal. Então, se eu quiser a probabilidade específica, vou ter agora que integrar essa função de onda no elemento finitesimal em termos o quê? de três outros elementos. Ou seja, eu tenho agora um sistema tridimensional. Então, nesse caso, eu teria que resolver uma integral tripla. Né? É basicamente isso daqui. Então, vamos pensar em termos unidimensionais. Em termos unidimensionais, eu tenho aqui uma partícula né, que ela está, vamos dizer, tem sua trajetória indo de, desse ponto aqui até este ponto. Tá? E aí você tem o um máximo dela aqui embaixo. Aqui seria uma função de onda, né, de certa maneira. Quando você tem um quadrado dessa função de onda, esse quadrado vai te dar essa distribuição aqui probabilidade. Se você quiser saber, por exemplo, onde está sua partícula exatamente entre esse pequeno intervalo entre x e x mais dx, né? o que, que você vai ter que fazer? Você vai ter que pegar a densidade de probabilidade, o psi ao quadrado, e vai ter que integrar isso daqui a partir do elemento finitesimal dx. Esse elemento finitesimal dx seria justamente essa pequena região aqui entre os seus dois pontos x e um x mais dx. É claro que essa função vai ser sempre real, vai ser maior do que zero. Mas aqui quando você estivesse vendo o quê? Uma função unidimensional. Quando você vai para uma função tridimensional, você não tem mais um dx, você tem um detal. E o detalhe é dx, dy, dz, e nós teríamos agora um elemento infinitesimal de volume, claro que aqui está enorme nessa figura, mas. A partir de um ponto R, né, você teria um elemento tal específico aqui, onde você teria a maior probabilidade de encontrar a partícula para esse volume, tá, dentro de uma determinada probabilidade, determinado é, limite de, sei lá, detal inicial e até um detalhe final. Tranquilo? Como é que isso se dá dessa forma? Né? Ah, Talvez uma maneira de vocês verem seria mais ou menos aqui em termos tridimensionais. Nós temos x, y, z. Né? E há um determinado ponto R, se você quer saber desse ponto R, a densidade e probabilidade de encontrar essa partícula no estado tridimensional, no ponto tridimensional, na verdade, seria justamente você ter a função de onda em termos dessa partícula no espaço tridimensional, vezes o detalhe. Claro que, dependendo do sistema, isso pode ficar extremamente complexo. Se o seu detalhe for dado em termos de coordenadas cartesianas, a história vai ficar muito mais complicada. Tá? Por quê? Porque esse elemento de volume é alguma coisa relacionada a um ponto de origem, e é que nesse espaço seria o espaço mais provável, tá? dentro de elemento de volume detalhe, onde a sua partícula poderia se encontrar, teria maior probabilidade. A dificuldade, gente, é que esse detalhe, isso aqui, ó, dx, dy, dz, e você resolver uma integral tripla com três coordenadas que são dependentes entre si, gera resultados extremamente complicados para se resolver. Algumas equações são muito, muito complicadas. Você vai ter que lançar mão de alguns métodos numéricos pesados e isso demanda muito tempo. Do ponto de vista computacional, então, em geral, a gente não usa muito o detalhe do ponto de vista de coordenadas cartesianas, porque isso dificulta o integrar isso aqui. Porque se eu quero a probabilidade em algum ponto no espaço aqui e tal, eu vou ter que integrar isso aqui em relação a esse ponto, esse volume infinitesimal. Isso significa dizer que eu vou ter que separar isso numa integral tripla e a minha função de onda ela terá que se expressa em três coordenadas e aí você vai ser obrigado a lançar mão de alguns métodos para poder separar essas coordenadas que vão estar intrinsecamente ligadas, são linearmente independentes isso vai dar uma vai dar um problema muito grande em termos é, matemáticos você separar e integrar mas tem outra maneira mais fácil de trabalhar isso daqui ok muito bem é, então não há uma interpretação Direta sobre o valor tá? da função de onda e principalmente porque, se esse valor for negativo, uh, você não tem um significado físico para a função de onda. Mas se você tem ela ao quadrado, você já tem pelo menos a, a clareza, a, a garantia que você vai ter um valor real, não, não negativo, não zero, para essa função de onda. Isso aí tem um significado físico. Né? Então imagina que eu tenho aqui a função de onda, tá? Essa minha função de onda, ela tem duas fases, uma fase positiva, uma fase negativa. a fase positiva em geral a gente acerta que é acima do eixo de propagação, a fase negativa abaixo do eixo de propagação. Mas isso daí é puramente algo que foi convencionado. O que a gente sabe é que uma onda ela passa a ter duas fases. Isso aqui é claro, estamos pensando uma onda unidimensional, quando a gente pensa numa onda bidimensional ou tridimensional essas funções vão aparecer também a gente vai ver isso mais para frente questão dos orbitais mas se eu pegar essa função de onda psi e elevar ao quadrado o que eu tenho aqui não é mais uma onda tá o que eu tenho é uma distribuição de probabilidade veja que mesmo na fase negativa o resultado te dá o que um pico positivo isso daqui é uma interpretação física. Isso daqui, do ponto de vista direto, você não tem como tirar uma informação muito clara da função de onda. Tá? Mas essa parte que vocês estão vendo, cuidado, tem aluno que acha que é uma outra função de onda, mas isso aqui é um pico de distribuição de probabilidade ou de densidade de probabilidade. Nesse caso, nesse pico aqui, nesse pico a probabilidade é máxima. E nesse ponto, neste ponto e neste outro, nos chamados nós, a probabilidade é mínima. Né? Então, você pode pensar aqui ó, na figura ao lado, tenho três funções relacionadas a três estados de energia, estado fundamental, primeiro estado, segundo estado. Isso aqui é a função de onda. Quando você eleva essa função ao quadrado, você já vai ter o que? A distribuição de probabilidade dentro de um determinado intervalo. Então, por exemplo, a função de onda Psi zero, ela basicamente só tem aqui essa fase, ou ela é positiva ou ela é negativa. Tá? Quando você eleva ao quadrado, você já vai ter essa distribuição. Ou seja, a máxima probabilidade da partícula se encontrar é bem no meio deste intervalo. E essa probabilidade ela vai caindo a zero quando você vai chegando às extremidades. Vamos pegar essa outra função, Psi 1, essa aqui lembra também as funções dos aceleradores, depois a gente vai ver isso com calma, você eleva essa função, que ela é complexa, ela tem uma componente complexa, ao quadrado você tem a, a densidade e de probabilidade, e aqui você já vai ver uma coisa interessante, dentro desse intervalo aqui da caixa, você vai ver que essa partícula ela tem probabilidade de zero de estar bem no centro da caixa, mas ela tem duas áreas de probabilidade máxima em que ela pode se encontrar e claro essas probabilidades elas vão caindo conforme vai se aproximando da extremidade da caixa ou seja a partícula ela não vai estar no meio nem vai estar nas extremidades ela vai ter maior probabilidade dentro desse intervalo aqui ó da distribuição se você tiver uma uma função de onda no um nível n qualquer não é uma função mais diferentezinha quando você eleva ao quadrado é que ela está todas as fases vão gerar distribuições positivas, então essa pequena fase aqui, ela vai gerar uma pequena distribuição, difícil até de ver, e essa fase maior, ela vai gerar uma distribuição alta positiva. Ou seja, a partícula dentro dessa caixa ela tem uma pequena probabilidade de estar aqui, mais uma probabilidade boa, uma grande probabilidade de estar aqui zero nesse ponto e zero nas suas extremidades. Então você começa a pensar em posição da partícula, não do ponto de vista clássico, mas do ponto de vista quântico, em termos de densidade de probabilidade. Ok? Então é basicamente essa a interpretação básica de Born. Isso vai ter implicações muito profundas para o entendimento dos sistemas quânticos. Ok? E vamos adiante. Vamos pensar o seguinte: a, a interpretação de Born ela não é. Um postulado que ele tirou da cabeça dele, como os outros postulados, é, ela está fundamentada num princípio do eletromagnetismo, ainda que seja um postulado no sentido que a gente não possa provar intrinsecamente da própria quântica a partir de uma, vamos dizer, de uma linha direta de dedução da clássica, ela, ele é um postulado que está fundamentado em um princípio semelhante. Dentro do eletromagnetismo. Então, deixa eu mostrar aqui para vocês. Né? Ah, se você pensar em termos de onda eletromagnética, a densidade de onda, a densidade de energia de uma onda eletromagnética, é, na verdade, a unidade, né? em termos de energia por volume. E essa energia por unidade de volume, gente, é proporcional ao quadrado de sua amplitude. E pelas equações de Maxwell, isso nos dá isso aqui. A energia por volume ou densidade de energia de uma onda eletromagnética é o meio de ε0, que é a permissividade, se eu não me engano, o vácuo, vezes amplitude ao quadrado. Isso aqui é a densidade de energia. Estamos falando de densidade e probabilidade. Né? Então, como é que Borde pensou essa interpretação, que ficou até hoje, nós não temos uma interpretação melhor da função de onda, é. Se você considerar agora a luz, a luz ela tem aquele comportamento dual, ela é onda, ela é partícula. Né? Ela, no caso, sendo um corpúsculo, né? ela, um fóton, ela tem uma energia que nós já conhecemos, energia NHni, aquela energia quantizada lá de Planck, que Einstein utilizou no efeito fotoelétrico. Então, se você pensar essa energia em relação ao volume, vamos pensar em densidade de energia, Seria o que? NHNI dividido por volume. Quando você faz essa correlação, você já vê que tem alguma coisa semelhante aqui. Ó. Não são iguais, naturalmente, porque estamos falando em sistema quântico em relação ao sistema clássico, mas é possível inferir ou, pelo menos, postular uma ideia a partir da densidade de energia de uma onda eletromagnética e agora de um no caso de uma partícula um fóton que tem também uma dualidade em termos de onda então se você for perceber a definição de energia por volume é a mesma ainda que as ideias aqui sejam bem diferentes mas para Born isso foi suficiente para fazer uma relação entre o quadrado da amplitude da onda e no caso, a energia do meu sistema quântico. O que, que ele fez aqui? Né? Então, pelas duas últimas equações, ele correlacionou a ideia de densidade de energia, já que ambas seriam densidade de energia, e pensou o seguinte: né? o número de partículas por volume, se isso aqui é igual, então isso aqui não é igual, mas é proporcional à amplitude ao quadrado da onda. Isso aqui não é igual, não pode ser, porque nós somos sistemas clássicos, sistemas quânticos. Mas é possível você pensar o seguinte: né? se a amplitude da onda eu encontro a partir da, do quadrado da função de onda, esse quadrado da função de onda vai me dar o quê? O número de partículas por volume. O número de partículas por volume é a densidade. Densidade de partículas em determinado volume. E, claro, quando você pega uma função matemática essa função você eleva ao quadrado em termos ali de probabilidade estatística você tem uma densidade de probabilidade então Born era um cara bem esperto nesse aspecto ele assumiu o seguinte que a onda de matéria representada pela função psi na função de x t ela tem uma amplitude tá? tal que o quadrado é igual ao número de partículas então como eu tenho amplitude ao quadrado, amplitude ao quadrado é o quadrado da é função de onda para obtê-lo. Então ele fez essa correlação aqui. A função de onda ao quadrado ela é diretamente proporcional à densidade de partículas em um determinado volume no espaço. E claro, se eu tenho uma densidade proporcional, eu posso mais ou menos ter uma ideia de quantas partículas podem conter ou estar. Em determinado ponto do espaço ou um determinado tempo t. Né? E aí é, vem a ideia né, que psi ao quadrado representa tanto a probabilidade, uma densidade de probabilidade de encontrar partícula próxima de um ponto né, específico de coordenadas, mas também, gente, é proporcional à densidade de partículas na região. Então, ele matou todos os coelhos com uma única dada né? Ele dá uma interpretação probabilística. E ele também dá agora uma interpretação física. Claro que para eu colocar isso aqui em igualdade, eu vou ter que ter alguma constante aqui. E a gente vai ver depois que essa constante é uma constante de normalização. De maneira que essa função, ela represente uma densidade de probabilidade dentro de um espaço amostral real. Não de um espaço amostral imaginário ou negativo. Então, isso aqui vai ter que dar alguma coisa real do ponto de vista probabilístico. E vai ter que dar alguma coisa física do ponto de vista de densidade de partículas. Ok? Muito bem. E aí, vamos definir um pouco isso daqui, agora, em termos disso. A equação de Schrödinger, nós vimos na aula anterior, ela é uma equação diferencial, ela é linear. Então, qualquer função de onda que você obtém a partir da resolução da equação de Schrödinger, que é a solução. Se você multiplicar por uma constante arbitrária, isso aqui continua sendo solução porque é uma função que linear. Né? Então, vamos dizer que eu tenho aqui ψ como uma solução da equação de Schrödinger. Lembre que a equação de Schrödinger, quando resolvida, vai te dar uma função de onda. Como ela é linear, se eu multiplicar essa função por qualquer número, essa, esse resultado n psi continua sendo função, continua sendo solução da equação de Schrödinger. Se você tiver duas soluções, psi1 e psi2, se você fizer uma combinação linear, o resultado continua sendo uh, um resultado válido para aquela equação de Schrödinger. Se você pegar essa combinação linear, multiplicar por um número arbitrário específico, uma constante arbitrária, gente, isso aqui continua sendo uh, um resultado para a equação de Schrödinger. são as chamadas soluções possíveis, da equação de Schrödinger. O que isso tem a ver para nós? O que tem a ver é que Born, ele colocou uma, uma vamos dizer, uma probabilidade entre a amplitude e entre a função de onda, que não é exatamente uma igualdade, é uma proporcionalidade. Mas se a função de onda mesmo multiplicada por uma constante arbitrária continua sendo uma solução, isso resolve o nosso problema da proporcionalidade em termos de uma Igualdade. Tá? Então é sempre possível sempre possível ajustar qualquer função de onda de maneira que, quando você fizer a probabilidade máxima, ou seja, integrar sobre todo o espaço de tal, o complexo conjugado, isso sempre dê um valor de 100% da partícula se encontrar. Então, por exemplo, se eu tenho uma função de onda que descreve o comportamento de uma partícula, a questão é, a partícula existe? Está lá mesmo? Ora, se eu integrar sobre todo o espaço de menos infinito a mais infinito, é claro que a partícula vai ter que estar em algum lugar, né? a não ser que ela não exista é, no universo. Mas se eu integrar sobre todo o espaço, é, isso vai me dar a certeza que o valor vai ser o quê? Um. Se eu fizer a probabilidade dentro desse intervalo, isso aqui vai ser 100%. Ou seja, 100% da partícula está em algum lugar do espaço infinito. Seja lá no menos infinito até o mais infinito, a partícula vai ter que se encontrar ali. Mas em qualquer outro intervalo entre menos infinito e mais infinito, eu vou ter a probabilidade né, de 0 a 100% da partícula ser encontrada no intervalo desejado. Então, nesse sentido, a interpretação probabilística de, de Born é muito consistente, gente. é uma coisa impressionante, mas tem um problema. Né? Qual é o problema? Ali ele tinha uma proporcionalidade em relação à densidade de energia de um mundo eletromagnético. Para eu colocar aquilo numa igualdade, eu vou ser obrigado a encontrar uma constante, ou colocar uma constante de proporcionalidade. Que me torne né, aquela proporcionalidade uma igualdade. Para isso, eu tenho que normalizar a função de onda. Então, a função de onda com essa constante de proporcionalidade é dita de função de onda normalizada. E essa constante passa a ser a constante de normalização. Então, todas as funções de onda que dão a esse resultado aqui, quando integradas de menos infinito a mais infinito, e o resultado total é igual a 1, são as chamadas funções de ondas normalizadas. Só pode dar esse resultado se a função de onda for normalizada. E quando é que a função de onda é normalizada? Quando ela tem a sua constante de normalização, que permite que essa multiplicação né, em termos de uma integração total nos dê um valor real. Ok? Ou seja, a ideia de Born é agora olhar para a função de onda, o seu quadrado. Com uma densidade de partículas ou uma densidade de probabilidades que vai te dizer o local mais próximo ou a probabilidade maior de uma partícula se encontrar em um determinado ponto do espaço. Joia, vamos ver isso adiante. Né? Vamos lá. Se a minha função de onda é uma função da equação de Schrödinger, então, né, se aqui é a, a solução, então NPC, sendo N Psi sendo ele uma constante também é uma solução. Beleza! Isso aqui nós já vimos. Por que isso é possível? Porque Psi participa de todos os membros da equação, é uma equação linear lá na equação de Schrödinger. N, agora, vamos definir como constante de normalização. E esse N, como eu já falei, é o valor que transforma a proporcionalidade probabilística, né? isso aqui era proporcional à amplitude, e em igualdade. Agora sim nós temos um valor. Ou seja. Quando eu tenho uma dada função de onda normalizada, n psi, a probabilidade de eu encontrar a partícula na vizinhança de determinado ponto dx de é igual a um valor real. Tá? Então, n psi conjugado n psi de x, onde esse n necessariamente tem que ser do, do, do universo dos números reais, isso vai te dar o quê? Um valor igual a 1 quando integrado sobre todo o espaço. Então, se eu somar Sobre todo os passos, a probabilidade da partícula se encontrar ali, o resultado é 100%. Como esse n é, na verdade, um número real, tá? então, eu vou ter n vezes n, é n, ao quadrado e sai da integral. Então, você vai ter n ao quadrado integral sobre todo o espaço de psi conjugado, psi de tal igual a 1. Essa igualdade é verdadeira. Tá? A partir do momento que a minha função de onda é normalizada, por uma constante de normalização. Joia? As funções de onda que nós usamos em quântica são funções de onda normalizadas. Por quê? Porque elas têm que obedecer à interpretação de Born, Porque, do contrário, o que você vai ter é um resultado que não tem significado físico. Você vai poder encontrar probabilidades negativas, você vai poder encontrar volumes ah, colapsados em termos de partícula, partícula colapsada e partícula é em partícula e volume nulo. Então, são coisas que não fazem sentido nenhum. Você só vai poder usar em quântica a função de onda normalizada. Em geral nos livros de quântica, a função de onda que é dado já é normalizada. Quando ela não está normalizada, o autor do livro diz assim, essa onda, essa função de onda não está normalizada e você é obrigado a encontrar a constante de normalização. Como é que eu encontro é só isso aqui, ó? Isso aqui eu tenho integral psi psi detal igual a 1 vezes n ao quadrado. a ah, jogar isso pro outro membro, 1 sobre isso tudo e elevar aqui a raiz quadrada eu tenho um valor de n tranquilamente. Vocês vão fazer um exercícios sobre isso. Né? Então, para encontrar a constante de normalização basta jogar outra parte para baixo, né? levar aqui a raiz quadrada, pronto. Se eu fizer essa integração aqui eu encontro o n. Esse n eu só vou multiplicar para o Ψ e aí eu tenho a função de onda agora correta, completamente normalizada. Ok? Então, se eu souber o valor de n, eu posso normalizar ψ e com isso eu posso encontrar a probabilidade de um determinado espaço que eu considere interessante. Não precisa ser de menos infinito a mais infinito, porque eu sei que a probabilidade da molécula está em todo os espaço, é 100%. Em algum lugar ela vai estar. Então, a partir de agora, a não sei que eu diga, ao contrário as funções de onda que nós vamos usar aqui no curso serão consideradas normalizadas. Tá? Ou seja, para uma única dimensão, a integral psi conjugado psi dx é igual a 1. Tá? Então, isso aqui é verdade se as funções de onda forem o quê? normalizadas. Ou se você quiser colocar explicitamente n psi conjugado n psi dx igual a 1. Aí a função de onda está multiplicada pela constante de normalização para uma dimensão ou se você pensar em todo o espaço, né, infinitesimal aqui em termos de volume, você vai ter psi conjugado psi detal, onde detal aqui em termos de um sistema tridimensional é dx dy dz, e aqui você vai ter que resolver uma integral tripla. ok? Já lembrando, integrar as triplas em sistemas cartesianos é a morte, é a morte. Dá para resolver, dá. Sistemas simples, sistemas mais complicados é difícil, ok? Bem, como é que eu vou resolver isso se eu tiver um sistema de coordenadas cartesianas? Hum, você vai ter muito problema. Mas essas coordenadas, gente, elas podem ser representadas em vários sistemas. E é aqui que é a graça da matemática, é porque há vai, vai vários outros sistemas, além das cartesianas. Em geral, lá no ensino médio, a gente só vê um outro sistema, que é as coordenadas polares. Né? Que a gente tiver ali lá no segundo ano do ensino médio. Mas tem. Centenas talvez de coordenadas diferenciadas que você pode representar um sistema. Para nós, a gente usa cartesiana porque é, do ponto de vista histórico, aquilo que nós utilizamos desde o início para representar pontos no espaço em termos matemáticos, mas ah, dali em diante, em termos de geometria, se descobriu outros sistemas que eram mais interessantes para descrever alguns, alguns fenômenos né, que seriam mais fáceis de resolver do ponto de vista matemático, em quântica o cartesiano, o sistema cartesiano não é o melhor método, tá? Não é o melhor método. Ah, o melhor método é, seria um, no caso um, uma coordenada ah, esférica polar, mas a gente vai ver depois, tá? Vamos pegar só um exemplo de normalização. Por exemplo, vamos dizer que eu tenho um poço de potencial infinito. Em t igual a zero, o poço de potencial infinito é esse daqui que vocês estão vendo. Eu tenho uma partícula presa nesse poço. A gente vai estudar isso aí mais para frente. A resolução da equação de Schrödinger para o sistema mais básico. A partícula presa no poço de potencial infinito. E essa partícula aqui dentro ela tem essa função de onda. Né? Xt em função de x e t. A cosseno de pi x a e elevado a menos i et t sobre h barra. Aqui é a energia, t é o tempo. H é a constante de Planck modificada. Né? Bem, então o que, que se quer aqui? Então, dado esse poço aqui, né, nesse poço a, a energia potencial é zero, então a gente já pode descartar. Então, poço, a gente diz aqui, infinito é aquele que a energia potencial é zero em uma determinada região, e infinito em todo o restante de espaço. Então, a partícula estando aqui dentro, ela não pode sair, porque ela teria que sobrepujar. Um potencial infinito, e para isso ela tem que ter uma energia infinita, além do infinito, então ela não vai sair. Mas tem um fenômeno de quântico que a gente vai ver também em outro momento, que é o tonelamento, que seria um outro caso. Mas deixa diante. Muito bem, usando o postulado de Born, obtenha a densidade de probabilidade, ρ, né, de se encontrar a partícula em qualquer ponto do eixo T, do eixo X aqui, seria esse eixo aqui, ó. Ah, no instante t, então aqui você tem uma caixa, né? essa caixa aqui está indo de zero até a sobre 2, e aqui de zero até menos a sobre 2, então se você pensar aqui, você tem um intervalo de a, variando aqui do ponto zero, meio para um lado, meio para o outro, então ele quer que a gente encontre aqui a densidade de probabilidade, um ponto qualquer, não especifica, na letra b, que é que impõe a condição de normalização, encontra a constante A. Ou seja, essa função de onda ela está normalizada? Sim, tem aqui um A. O problema é que eu não sei quanto é que vale esse A. Então, se eu não sei quanto é que vale esse A, eu não posso utilizar essa função do jeito que está para qualquer outra aplicação. Eu tenho que encontrar qual é a constante de normalização. E se ele quer que se ache a probabilidade de encontrar a partícula na metade direita aqui do seu poço. Ou seja, quando x varia de zero a A, Sobre 2, então nesse caso, x aqui é maior do que zero. Claro que essa probabilidade está aqui, é a mesma para o outro lado. Como isso aqui seria uma densidade de probabilidade, né? se você levar ao quadrado, quando você levar ao quadrado, você vai ter um, aqui um, uma distribuição maior e você vai ver que a maior probabilidade a partícula se encontrar bem no meio aqui da, da so, do seu poço. Mas vamos lá, gente, ok? Como é que a gente vai fazer isso daí? Vamos pegar o primeiro, né? o primeiro ele está pedindo o que obter a densidade de probabilidade. Tá? Como é que você obtém essa densidade de probabilidade? Então, lembrando de Born, mais uma vez, função de onda não tem interpretação física. Ou tem que encontrar o quadrado da função de onda e o quadrado da função de onda é a densidade de probabilidade ρ. De essa densidade de probabilidade era sempre positiva, tá? é postulado isso daí. Então você tem aqui o módulo do quadrado, da função de onda ao quadrado. Isso vai nos dar o complexo conjugado. Eu tenho a função de onda? Tenho. Ele deu aqui. É essa função de onda. Né? Então, a, a minha função de onda que dá a partícula, a partícula está entre o intervalo de menos A2 até mais A2. Está é a minha função. E eu tenho que elevá-la ao quadrado para encontrar a densidade de probabilidade. Tá? Quando eu elevo ao quadrado, eu vou ter que A cosseno de vezes sobre A vezes a exponencial. Desse aqui, expoente, vezes a mesma coisa. Quando eu multiplicar isso, eu vou ter a ao quadrado, a vezes a ao quadrado. Ah, quando eu utilizar a função aqui, no caso, a função complexa, eu vou ter que usar o complexo conjugado. Já está aqui, ó, aqui já está positivo, aqui já está negativo. A função de onda original ela é menos i, então quando eu utilizo o complexo conjugado, aqui eu inverto o sinal do primeiro. E aí, é simples, né? a densidade e probabilidade é a função de ao quadrado, vai ser a ao quadrado, cosseno ao quadrado desse argumento aqui. E quando eu multiplicar e vezes e com um sinal trocado, vai dar um valor de zero no expoente, qualquer número elevado a zero é igual a 1. Então, essa aqui é a densidade e probabilidade da partícula. Né? Essa é a função de densidade e probabilidade. Mas até aqui isso não me deu nada. Por quê? Porque só querem que a gente encontre a densidade de probabilidade, mas a partir da densidade de probabilidade eu posso encontrar outras informações. Então vamos para a letra B. Né? Na letra B ele pede para a gente encontrar a constante de normalização A. Para eu fazer a constante de normalização eu tenho que utilizar a condição de normalização. Então seria a integral sobre todos os passos, menos infinito ou mais infinito, não de menos A sobre 2 a mais dois mas sobre todos os passos da função de onda ao quadrado de x igual isso a 1. Um, porque eu sei que uma vez que eu integre isso somos sobre todos os partes de probabilidade é claro que a partícula vai se encontrar em algum ponto do universo então isso aqui é 1. Um, então já postulado isso mas eu sei que se ao quadrado acabamos de fazer ela dá essa solução aqui a ao quadrado possa ser ao quadrado de x sobre a então já tem esse valor e eu vou ter que integrar agora sobre todo o espaço. Aí isso vai ter que ser igual a 1. Mas como nós estamos falando de uma partícula cujo universo dela toda é entre menos A sobre 2 e A sobre 2, então isso facilita um pouco a nossa vida. Ela não vai estar em nenhum outro lugar do universo. Ela só vai estar presa aqui, ela não tem como sair. Ela está presa em cadeias de energias potenciais infinitas. Então eu sei que em algum ponto. Desse universo aqui fechado, a partícula se encontra. Então, nesse caso, eu vou ter como limite menos a sobre 2 até a sobre 2 dessa função coseno ao quadrado de x sobre a dx igual a zero. Então, você vai ter que resolver essa pequena integral aí. E essa integral, gente, ela é uma integral bem conhecida, ela é uma integral definida. E ela vale basicamente isso daqui. Ela é uma integral dessa família aqui de integral de menos x a x, cosseno ao quadrado de npx dx. Então, nós temos ao x aqui dx. Ah, ela está variando de menos x a mais x, exatamente aqui. Ó. Você tem esse valor. Você pode modificar isso aqui para x sem problema nenhum. E nesse caso, essa solução vai ser sendo. De 2nπx sobre 2nπ mais x, variando de menos x a mais x. Então, essa integral já está definida. Você pode pegar uma tabela de integral e simplesmente aplicar os limites. Né? Você vai aplicar os limites aqui. Você pode utilizar, fazer uma mudança aqui de variável. Tá? Você tem um dx, você encontra aqui os, os limites. Mas aplicando bonitinho, você vai chegar a a ao quadrado 1 um meio de azinho igual a 1. Tá? Pode fazer depois, se é um exercício para vocês. Apliquem tá? isso daqui em relação a essa função e isso vai te dar exatamente este valor. Bem, se você pegar o A e isolar, o A é raiz de 2 sobre n. Um. Essa é a constante de normalização. O único passo complicado é justamente resolver essa integral, mas ela é uma integral definida, a gente não vai perder tempo aqui. Reescrevendo, redefinindo, solucionando, já vai lá na tabela integral. Agora, se ela não é uma integral definida, simples, nós vamos ter que utilizar os métodos clássicos de resolução da integral para chegar a um valor que seja importante. Mas o bom da quântica, especialmente nesses tipos de função de onda, quase todas, elas são tão restritivas em seus modos que elas acabam caindo em uma classe ou classes de integrais que são perfeitamente definidas. E às vezes quando elas não estão ali com o valor direto, o valor vai dar zero. A gente vai chegar isso lá para frente. Tá? Então essa é a constante de normalização. E com essa constante de normalização, agora eu vou ter a função de onda perfeita, porque esse a aqui, ó, ele vale raiz quadrada de 2 sobre a. Então agora quando eu substituo o a aqui, eu tenho a função de onda perfeitamente normalizada e eu posso utilizá-la. Para encontrar a probabilidade da partícula estar em algum ponto do universo. Então, bem, aí chegamos ao exemplo C, que é encontrar a probabilidade da partícula estar na metade direita aqui do nosso poço. E, nesse caso, se ela só está na metade direita, quer saber qual a probabilidade, então o intervalo é não mais de menos a sobre 2 para a mais 2, mais de zero a a sobre 2. Então, começa é a fazer. O nosso caso, porque o nosso intervalo agora, ele não vai ser o total, mas apenas metade deste valor. Então, você vai ter de zero a, a sobre 2. E a probabilidade é a integral, agora, dentro do seu limite. Qual é o limite? De zero a, a sobre 2, não mais de menos infinito a mais infinito. Ou o valor completo do universo do teu sistema. E você vai integrar sobre esse intervalo. Agora, essa função... Ela agora é agora a função normalizada, completa. Tá? Então você tem aqui a função ao quadrado, já é esse valor, você sabe que ao quadrado, que a é esse valor aqui, 2 sobre a. Se você levar ao quadrado, o a vai ser simplesmente 2 sobre a. Tá? Então você tem este valor, é, você vai colocar ao quadrado, integral de cosseno aqui, ó, a mesma integral anterior aplicando a fórmula de recorrência já daquela integral que nós vimos no slide anterior, nós vamos chegar isso daqui, ó. Isso aqui vai ser 2 sobre A, aqui um 4 sobre A é o valor já dessa integral que nós vimos, e vai dar exatamente 50%. Tá? Eu recomendo que vocês voltem depois ao slide anterior e apliquem a a fórmula de recorrência daquela integral definida para vocês chegarem ao valor do nosso argumento. Então, dá exatamente 50%. Claro, ela pode estar aqui ou pode estar aqui. Então, tanto faz se você pegar de 0 a mais 2 ou 0 a menos 2, esse valor vai dar 50%. Tá? Então, é a mesma para ambos os lados do poço. Tranquilo? Isso aqui é um poço potencial, bem simétrico. Então, você pode encontrar partícula de um lado ou do outro. Joia? Claro, isso aqui é um exemplo meio, meio mas é um exemplo simples para você ter uma ideia de normalização. Muito bem, mas vamos voltar à questão das coordenadas, que nós estamos falando que o x, y, z, coordenadas cartesianas não é uma boa. Então, na concepção, na concepção clássica, o que nós sabemos? A partícula ou ela se encontra ou não se encontra em determinado ponto do espaço. Então, ou está ou não está. Mas na quântica nós não temos como dizer se ela está ou não está. O que nós podemos conhecer é a probabilidade da partícula se encontrar naquele determinado ponto. Mas nós não podemos dizer que ela está ali 100%. Mas nós temos uma visão agora probabilística de eventos em termos agora aqui de fenômenos clássicos. Okay? E aí, nesse caso, é o seguinte: como nós só podemos conhecer a probabilidade, você tem que normalizar a função de onda. E quando você normaliza, você impõe a certeza que a partícula se encontra em um determinado ponto, em um determinado volume no espaço. Okay? Mas aí temos algumas dificuldades, como falei anteriormente. O sistema de coordenada cartesiano não é o melhor para descrever sistemas quânticos. Sistemas quânticos, estamos pensando num núcleo rodeado de elétrons que estão girando, tem ali momento angular, tem algumas outras coisas que estão agindo ali dentro daquele sistema, que do ponto de vista de coordenada cartesiana não é muito bom para descrever, tá? Então você tem ângulos ali, tem orbitais, tem rotação e as coordenadas não são boas, mas coordenadas esféricas polares são uma beleza para encontrar um determinado volume, tá? E o volume infinitesimal numa coordenada é, esférica polar, gente, o detalhe é isso daqui, ó. Isso aqui é o elemento infinitesimal, tá? R sendo de θ dr dθ dφ. Mas, a pessoa, mas antes tinha dx, dy, dz. Vai cair numa integral tripla também. Dr dθ dφ também é uma integral tripla. Mas vocês vão ver que essa integral ela é muito simples de resolver. Muito simples. A fórmula de recorrência, a família de fórmulas de recorrência são de integrais muito definidas. E depois de um tempo você até já sabe mais ou menos qual é o valor daquelas integrais sem precisar resolver mas você pode resolver uma vez, se você quiser, para você ter uma ideia de onde chegou aquela fórmula de recorrência. Ou lembram, pegam um lá de cálculo, 1, um, vocês vão encontrar nos livros algumas dessas deduções bem simples. Gente, isso aqui é um sistema de coordenadas esférica. Né? O sistema de coordenadas esférica ele tem uma correlação com o sistema cartesiano. O Sistema cartesiano é o z, o y e o x. Né? Então você tem aqui um eixo x, um eixo y, um eixo z. E você pode encontrar a partícula dentro de um ponto do espaço se você tivesse coordenadas x, y, z. Mas no nosso caso, a gente não tem um ponto no espaço, você tem uma partícula quântica girando ao, ponto desse, ao longo desse ponto a partir de uma origem. Né? Se você pensar que essa origem seria aqui, e você tem uma distância r dessa origem até um determinado ponto do espaço. Para eu saber se aqui em coordenada cartesiana, eu vou ter que fazer uma projeção para o eixo z, uma para o eixo x e outra para o eixo y. O problema é que toda vez que eu girar isso daqui, é, isso vai girar em termos de dois ângulos, o φ e o θ, e uma distância em relação à origem. Então, quer dizer, se eu for tentar encontrar um ponto no espaço em termo cartesiano, eu vou ter que saber o quanto esse ponto está relacionado com a distância da sua origem, o R, e o ângulo. Para z, por exemplo, é o r cosseno de θ. Para y, é r seno de θ seno de φ. E o x é r seno de θ cosseno de φ. E aí, quando você tenta integrar isso daqui, muitas das vezes fica complicado você fazer uma separação desses argumentos aqui: seno de φ, seno de θ. Né? E, nesse caso, nas coordenadas esféricas polares, em vez de você pensar x, y, z que variam com θ, φ e r você já pode pensar direto nos três elementos, θ, φ e r. Então, θ é aquele ângulo, tá? aqui, ó ele varia de zero a π. O φ, ele varia de zero a 2π. Tá? Então, θ é esse aqui. Ó. Não sei se vocês conseguem ver, vai de zero a π. O φ é esse daqui, que gira completo, ó, de zero a 2π. E o r é a distância do ponto de origem, que vai de zero até infinito. É mais fácil a gente definir o ponto no espaço a partir de θ, φ e r. Ah, seria alguma coisa assim, ó. Pensando uma partícula ah, girando, se você for pensar em termos cartesianos, você vai ter que definir cada ponto no espaço em termos não é, de uma esfera e aquele, aquela partícula está numa esfera. Essa esfera seria, nós podemos pensar no espaço atômico. E você teria que definir isso em termos de três, dois ângulos e uma distância. Se é para fazer isso, é melhor você utilizar o quê? O sistema, no caso, de coordenadas esféricas polares. Por quê? Porque o elemento de volume ele está relacionado justamente a dr, dθ e φ. É mais fácil. Então, notem que quando você faz isso, olha, o, o ângulo φ olha, ele vai de zero a 2π mas o teta, ele vai só de zero a pi, ó. ele vai ficando nessa metade aqui, porque a outra metade é o mesmo, é só rebater. Então, você pode encontrar o quê? Esse ângulo, ou esse ângulo não, essa posição em relação à distância da origem, em relação a esse ângulo aqui, φ, e em relação à metade só da esfera, no caso, que é o próprio teta e é mais fácil de trabalhar a ah, pessoa mais fácil difícil não vocês vão ver que é muito mais fácil de trabalhar ok nota que antes a gente tentou resolver aquele exemplo anterior ali sem coordenadas esféricas polares e você caiu numa forma de recorrência de seno que é complicada você chegar àquele valor mas aqui vocês vão ver que é bem mais simples ok e aí claro tem o trabalho número 4, atividade número 4. A partir de noções de trigonometria ou de cálculo básico, depende de como você queira. Eu quero que vocês demonstrem as relações entre o sistema de coordenadas cartesianas e coordenadas esféricas polares. Ou seja, eu quero que vocês provem que z é r cosseno de teta, y é r seno de teta seno de phi e x é r seno de teta cosseno de phi. Você pode usar de duas maneiras. Pode pegar aqui um sistema, aqui o esférico. Você tem as três coordenadas cartesianas e você tem os ângulos aqui, o θ o e o φ. E tem também a distância R vetor R. Com isso daqui, encontrar quem é Z, quem é X e quem é Y. Tá? Z, Y X. Vai dar um pouco de trabalho do ponto de vista de geometria simples, porque você vai ter que fazer algumas considerações. Ou você pode usar cálculo né? e eu, eu dou uma dica vocês podem utilizar Jacobiano né? eu não sei o que é Jacobiano então vocês vão procurar saber o que é o Jacobiano e encontrar essas correlações aqui perfeitas tá e com isso chegar ao valor do elemento de volume infinitesimal r² seno de teta dr dθ dφ. então eu quero que vocês mostrem essas correlações aqui x z y x e cheguem ao elemento a diferencial aqui, de volume, esse elemento diferencial aqui infinitesimal, seria o dx, dy, dz. Se você tem o z, o y, o x, você vai encontrar o dz, dy, dx, e você vai multiplicar, você vai encontrar o elemento infinitesimal em termos de coordenadas esféricas polares. Gente, isso daqui é obrigatório. Ok? Parece complicado, mas não é. Se você usar o Jacobiano, é fácil. Jacobiano vai ser um Basicamente matriz lá do terceiro ano de ensino médio, nada muito complicado. Você tem que descobrir a definição de Isso é para vocês pesquisarem. Muito bem. Vamos pegar um exemplo 2. Né? Vamos agora normalizar a função de onda do átomo de hidrogênio, sabendo né, que a função de onda é dada só por isso daqui, ó, e elevado a menos r sobre a zero. Se a zero aqui vocês vão já ver o que, que é. E ele está pedindo trabalho em coordenadas esféricas. Então, eu tenho uma função de onda, eu tenho que normalizar e eu tenho que utilizar coordenadas esféricas polares. Né? Tá? Então, o que quem já sabe? Nós sabemos que a integral sobre todo o espaço, psi conjugado, psi detal, é igual a 1. Nós sabemos que essa função aqui, uma vez normalizada, vai estar multiplicada por uma constante de normalização. n vezes n vai sair da integral, então, isso vai ser n ao quadrado integral sobre todo o espaço psi conjugado ψ detal igual a 1. e agora nós vamos usar o detal em termos de coordenadas esféricas e detal é r² sendo de teta dr de teta de phi. tá então vamos utilizar isso nessa integral e vamos ver o que, que vai dar tá então tá aqui a nossa função de onda e elevado a menos r sobre a zero esse a zero é o raio da órbita de volta, tá então já está vezes N cada um, você vai multiplicar ela vezes ela mesma aqui. Ó. Essa função ela não tem ah, um componente imaginário, então é só uma multiplicação simples, um produto simples. Quando você multiplica ela por ela mesma, você vai ter E vezes E. Então repete a base, soma aqui os expoentes, os expoentes vão ser menos 2R sobre a zero. N vezes N, você sai, tira da integral, vai ter N ao quadrado. E aí tem um elemento de volume. Vezes D tal, R quadrado, seno de θ, dr, dθ, dφ. Isso vai ser igual a 1. Gente, como isso aqui tem três elementos aqui infinitesimais, ou, ou elementos diferenciais de integração, isso aqui é uma integral tripla. Os seus elementos são facilmente decompostos nessa integral. Você pode separar isso. Facilmente, tá? nos seus elementos infinitesimais, pronto. É, você separa essa integral tripla nos seus elementos infinitesimais. Aí você vai ter o quê? Uma parte em termos de R. O que, que nós temos de R? Nós temos o epsilon, esse E aqui, essa exponencial, ela está em função de R. Temos o R ao quadrado e temos o DR. Então nós temos E menos 2R, E elevado a menos 2R a zero, R ao quadrado DR, só é uma integral para resolver. Essa integral aqui vai ser de zero a infinito. porque Porque o R varia de zero a infinito, na né, coordenada esférica polar. Nós temos o teta. Onde é que temos teta? Aqui temos seno de teta e temos dθ. Então, a integral de seno de teta a dθ. A gente viu que o teta ele varia de zero a pi E temos o φ. Phi, dφ, phi, só que está sozinho. Então, é, o phi, ele varia o ângulo de zero a 2 pi Então, dφ igual a 1. Essas integrais são fáceis. Essa daqui é fácil de resolver, porque a integral de dφ é φ, variando de 2π a zero. E aqui nós temos a integral de seno de θ dθ, que também é uma integral simples de resolver. É o seno, a, integral, a derivada de seno é cosseno, ou mais cosseno, depois a gente vê. Mas isso daqui é simples de resolver. E temos essa que é um pouquinho mais complicada em relação a r, né, Aquele, aquela distância da origem. Mas como eu falei para vocês, em geral, em coordenadas polares, as integrais são altamente definidas. Essa classe de integral exponencial em relação a x dx, ela tem uma, um valor já definido e você não tem muito que procurar. Tá? Então essa primeira integral, ela tem esse valor aqui. Ó, ela é dessa classe de integral. Se você tem tabela de integrais, é bom você ter tabela de integrais para não perder muito tempo. Você vai ter o quê? De zero até infinito desse tipo de função. Ó. x elevado a n vezes z elevado a, a menos ax dx é o fatorial de n sobre a elevado a n mais 1. Quem é o n aqui para nós? Estamos falando aqui, o n o x para nós é o r, porque aqui é dr e aqui é dx. Ó, então. Nós temos aqui R elevado ao quadrado, então nosso N é 2. Quem é o nosso E? O E aqui é menos AX. Quem é o X é o R. Então quem é o menos A? Menos A aqui, aliás, só o A, né? é 2 sobre A0. Tá, já tem tenho um menos aqui também, ó. então 2 sobre A0, esse aqui é o nosso A. Então vai ser N fatorial, N fatorial, que é o nosso N, é 2, então 2 fatorial sobre A. Quem é A? A é 2 sobre a 0 elevado ao que? A 2 mais 1, 3. Isso aqui seria no caso a 2 sobre a 0 elevado ao cubo. Então, é só colocar aqui facilmente. Você já tem o resultado dessa integral. Essa integral também já nós já sabemos. E aqui nós temos a integral de Δφ. Ok? Muito bem. Vamos lá. Então tudo isso daqui. Multiplicado por n. Tá? Então você tem aqui fatorial de n, 2 fatorial, que é 2 dois mesmo. 2 dois dois sobre a zero elevado ao cubo. Então, Quem é aqui o nosso caso? Quem tá? então, é o nosso A é r sobre 2 sobre a zero elevado ao cubo. A integral de seno de teta é menos cosseno de teta, variando de π de zero a π. E a integral de dφ é f mesmo, 2π. A zero. Então, agora é só você resolver isso daqui. Você vai ter o quê? A menos, aqui parêntese, o cosseno de π menos o cosseno de zero. O cosseno de π é menos 1. Um. cosseno de zero é 1. Um. Então, aqui não tem dificuldade também. Então, você vai ter isso daqui. N², fatorial de 2, né? é 2 mesmo, inverte aqui. Você vai ter a elevado ao cubo, 2 elevado ao cubo aqui é 8, tá? Você vai dividir aqui por 2, você vai ter 4. Então, você vai ter n² a 3 sobre 4 menos cosseno de π, mais cosseno de 0, 2π. Cosseno de π, daí nós sabemos, é menos 1, cosseno de 0 é 1. Então, menos 1 com menos 1 vai dar 1, mais 1, 2. Porque é 2π, 4, né? Tá? Então, você vai ter aqui, ó n2 a03 sobre 4 vezes 2 vezes 2π, e aí pronto. Isso aqui tudo é igual a 1. 2 vezes 2 é 4, você vai cortar 4 com 4. Então vai, vai sobrar para você n2 a03 π igual a 1 e pronto. Essa é a constante de normalização. n é 1 sobre a0π elevado a 6. Esse a zero é o raio da órbita de Bohr. Então é um um valor que nós sabemos que é constante, se eu não me engano, é 52,3 picômetros. Posso estar enganado aqui. Então, essa é a constante de normalização. Você multiplicou essa constante de normalização pela função de onda, que é E menos R sobre zero. Você tem agora a função de onda normalizada. Ok? Muito bem. E aí, ele está pedindo o seguinte: com a função normalizada, que está aqui, ela, ó, bonitinha, normalizada. Calcule a probabilidade de encontrar o elétron no núcleo. Só que ele diz o seguinte, que o elemento de volume, que é o detal, é igual a um picômetro cúbico. Gente, um picômetro cúbico é nada. Isso aqui realmente está dentro das dimensões infinitesimais. Está aqui a minha função, tá? já normalizada, psi n. Com essa função psi -n, eu posso encontrar a probabilidade. Tá? Mas aí tem duas coisas que eu quero lembrar para vocês. Primeiro, com essa função... Eu agora posso calcular a probabilidade de encontrar o que o elétron no elemento de volume especificado. E está pedindo para a gente encontrar o elétron no núcleo dentro desse elemento de volume, o detalhe, aqui. E eu posso encontrar esse valor e não apenas aqui valores relativos. Tá? Se eu tenho a função de onda não normalizada, eu posso encontrar valores relativos, isso é proporcional à probabilidade. Mas com a função de onda normalizada, eu posso encontrar valores específicos. Então, com essa função eu posso calcular a probabilidade de encontrar, de maneira muito acura, com grande acuracidade, o elétron no núcleo e não só no núcleo, né? Quando o elemento de volume de tal é exatamente um picômetro cúbico. Então, a probabilidade vai ser em termos de r e a zero, tá? E ela é proporcional aqui à função de onda. Quem é a zero é o raio da órbita de Bohr, está aqui. É 52,91 picômetros ou 5,29 vezes 10 a menos 11 metros. Então quem vai ser a nossa probabilidade? Como ele está no núcleo, então o r é zero, tá? O r é zero. Então você vai ter isso daqui: npc ao quadrado de tal, NPC ao quadrado de tal, tá aqui a nossa função de onda, tá? Vezes de tal. Só que esse detal aqui <laughs> Ele já deu, basicamente. tá? Então, está aqui a nossa função, bonitinha. De novo, estou repetindo ela aqui. Como aqui está o quadrado? Eu já tiro essa raiz quadrada aqui, tá? elevado ao quadrado, isso aqui cai fora. E você tem menos 2r, porque é elevado ao quadrado. Então, menos 2r é zero de tal. Como ele está no núcleo, quem é r? r é zero. Então, qualquer número multiplicado por zero é zero. e elevado a zero é 1. Um. Então, isso aqui já caiu fora. Detal, nós já sabemos, detal vale um picômetro. Ele já falou que o elemento de volume é um picômetro. Então você tem aqui, ó, n' detal é 1 sobre a zero a terceira π detal. Como nesse caso o detal ele já nos deu, a gente não precisou integrar, porque ele já disse qual é o elemento diferencial de volume. É simplesmente você pegar aqui o raio da órbita de bola elevado à terceira. Tá? Aqui já vamos colocar em picômetro, já que ele colocou um picômetro mesmo. Então você vai ter vezes 1, um, pronto. O valor aqui é 2,2 vezes 10 a menos 6. O que quer dizer isso daqui? Né? Corresponde à chance de 1 um em 5 vezes 10 a quinta né, do elétron se encontrar no núcleo. Então é uma chance muito pequena. Tá? Ou seja, 1 sobre 2,2 vezes 10 a menos 6. Então essa é a chance. Do elétron se encontrar no núcleo, muito baixo, muito baixo. Tá? Se você colocar a distância aqui, R igual a zero, exatamente, você vai ter esse valor aqui já perfeitinho. Tá? Então, se você já usar. Pronto. 2,9 vezes 10 a menos 7. Joinha? Tranquilo? Então, feito. E aí nós chegamos a uma outra parte do nosso estudo temos tempo aqui. Hoje vamos falar um pouquinho sobre a questão da quântica em termos da função de onda, porque a função de onda ela vai exibir também, gente, a mesma coisa que a energia Ela exibe. Nós vimos que a energia na quântica é quantizada. A energia só pode ter alguns valores discretos, né? múltiplos, né? de um determinado número arbitrário. E esses valores, eles não podem ser quaisquer valores. A função de onda, ela também tem esse problema. Não é? Nós chamamos disso de as restrições da função de onda, ou a quantização da função de onda. Quando o Born, ele deu essa interpretação que a integral de psi conjugado psi detal é igual a 1, ele automaticamente ele impôs algumas restrições ou condições específicas para a função de onda ou severas restrições e a função de onda ela não pode ter qualquer valor matemático então imagina o seguinte você tem um universo de funções, de, de funções matemáticas quantas funções matemáticas há no universo infinitas você é? podemos pensar que é possível traduzir qualquer fenômeno ou qualquer comportamento em termos aqui de movimento, qualquer coisa assim, tem uma função matemática. Quantas funções matemáticas existem? Não sabemos, provavelmente infinitas. Todas elas podem ser utilizadas, por exemplo, para descrever uma função de onda dentro de um fenômeno quântico? Não, não pode. Por quê? Porque esse complexo aqui conjugado, essa restrição foi dada pela interpretação de Born te dá como resultado um valor que Real. É, se eu integro uma função sobre todo o universo, sobre todo o espaço possível, essa partícula do qual estou integrando a sua função de onda, ela vai ter que dar valor 1 ou 100%, né? no caso, pensando em termos percentuais. Eu não posso colocar qualquer função de onda aqui. Tá? Principalmente por quê? Porque a equação de ela tem uma segunda derivada. Para eu ter uma segunda derivada, tem que ter uma primeira derivada. Né? E a primeira derivada parte da função original. Então, eu não posso ter qualquer função de onda. Quais são as restrições para essa, essa função de onda? Né? Primeiro, a gente disse que ela deve ser contínua. Por que, que ela tem que ser contínua? Porque a equação de Schrödinger possui uma segunda derivada. E essa segunda derivada, né, ela parte de uma anterior, a primeira bem definida. Se você só tivesse a segunda derivada, né? por exemplo, se você não tivesse uma segunda derivada, apenas uma primeira, você teria uma descontinuidade em termos da sua função, já que é a função linear. Então só existe uma segunda derivada se a função for contínua, se ela é derivável aqui. Tá? Por quem está falando de segunda derivada? isso aqui, ó. Equação de estamos pensando que é uma equação unidimensional, mas também. Ela tridimensional, ela continua tendo uma segunda derivada. Então, essa função matemática que descreve a onda associada a uma partícula no reino quântico, ela tem que ser passível de duas derivações. Porque imagine que eu tenho uma função de onda assim, vamos dizer, f igual a x somente. Quem é a primeira derivada de x? É 1. Quem é a segunda derivada de 1? É 0. Então. Nós teríamos uma descontinuidade aqui. Ó. Essas funções, elas devem ter, no caso, continuidade, até pelo menos segunda derivada. Devem ser contínuas, porque se elas não puderem ser derivadas uma segunda vez, você vai ter uma descontinuidade. Então, a função de onda, ela vai apresentar um problema aqui. Ó. Você vai ter uma indefinição em termos do quê? de probabilidade ela está em determinado ponto do espaço, isso não vai ser possível. Então, primeira condição, a função de onda ela tem que ser contínua, e até no mínimo duas derivadas, completamente contínua, e isso reduz em muito já o universo de funções possíveis para descrever a função de onda. Mas não só isso, né? as suas derivadas também devem ser contínuas. Ah, então eu não posso ter uma primeira derivada contínua, uma segunda descontínua, porque que a partir do momento que eu pego a derivada e agora coloco em termos de gráfico, você vai obter isso que você está vendo aí. Você vai ter um ponto descontínuo, então isso daqui implica uma singularidade. Voltando de novo aqui, ó, x quadrado. minha função é x quadrado, Derivada de x quadrado é x, ok? a derivada de x, segunda derivada, derivando de novo x, é 1. Aí você tem um ponto em que ela já não é mais contínua. Qualquer coisa que é derivada dali em diante você vai ter o que? Um valor específico. Então isso vai te dar uma singularidade. Em que isso vai ser um problema? Porque a gente vai ver depois que é impossível você encontrar posição e momento. Se eu tenho um ponto singular eu posso encontrar posição e momento. Isso não é possível enquanto está então, a minha função ela não só ela tem que ser contínua porque ela tem uma segunda derivada mas as suas derivadas também elas devem ser contínuas nos pontos ok senão a gente vai ter justamente esse problema que vocês estão vendo aqui em tela okay? terceira restrição essa função ela tem que ser unívoca e isso quer dizer que ela só pode ter um valor em cada ponto do espaço você pode encontrar funções que você vai encontrar esse formato aqui. Quando você tem a função de onda quadrado, isso aqui em termos de identidade de probabilidade, quando você integra sobre todo o espaço, função normalizada, você tem que dar um. Só tem a probabilidade específica daquele ponto específico. Mas você não pode ter isso aqui. Ó. Se essa função ela não for unívoca, ela pode ter outros resultados para o mesmo ponto, mas as funções estão quebradas em termos de quântica. tá? Porque porque você não vai ter uma probabilidade específica para um único ponto. Essa probabilidade ela não vai te dar uma garantia de que a partícula esteja naquele ponto, mesmo com o um termo de probabilidade, ou pode estar um outro completamente diferente no espaço. Então, ela só pode ter um valor para cada ponto no espaço. Esse tipo de função não pode ocorrer. Então, aqui já mata também uma terceira carrada aí de funções que não podem ser utilizadas. Para descrever a função de onda. Tá? E por último, a função de onda ela não pode ser infinita em nenhum dos seus pontos. Então você pode ter uma função de onda que ela está sendo derivada, ou a sua derivada, ela acaba colocando dentro do seu domínio um denominador que leva a função dentro daquele intervalo para o infinito. Isso aí vai te dar o quê? Um problema para a sua função de onda. Ela não deve ser infinita em nenhum ponto. Ela tem que ser contínua. Então, nesse caso, se ela fosse infinita né, em qualquer um dos pontos, olha o problema que nós vamos ter aqui. Se essa função de onda ela te tivesse valores infinitos quando você estivesse encontrando aqui a sua probabilidade de estar em alguns passos, hum, elevado a dividido por infinito vai isso aqui é o que? A zero. Então, se é, esse aqui tende a zero, n vai ser zero. N é a constante de normalização. A função de onda multiplicada por zero é zero. Então, se isso for verdade, se ela for infinita em algum dos seus pontos, a função de onda ela não existe nesse universo, porque ela é zero. Então você tem uma, uma partícula associada a uma função. Que não te dá um resultado para esse universo. Então ela não existe, não é nem que ela colapsou, ela, ela nunca existiu. Você está usando uma função de onda que não pode descrever a sua partícula dentro desse nosso universo, como nós entendemos. Então ela não pode ser também infinita em nenhum ponto do seu domínio. E grande maioria das funções matemáticas elas são infinitas em algum ponto. Em algum ponto, dependendo, ela vai para infinito. E isso não pode acontecer aqui, ok? Então só para lembrar, a interpretação de Born impõe severas restrições. São essas aqui: deve ser contínua, suas derivadas devem ser contínuas, a função de onda deve ser unívoca, a função de onda não deve ser infinita em nenhum dos seus pontos. Nenhuma dessas aqui serve para nós. Só que essas restrições elas são muito comuns, a grande maioria das funções matemáticas, né? Quando você impõe essas restrições, elas são tão severas, tão severas, mas tão severas, que a equação de Schrödinger não aceita qualquer tipo de função de onda. E se ela não aceita qualquer tipo de função de onda, as energias que você pode obter a partir da equação de Schrödinger também não são qualquer energia. Nós dizemos agora o que que a função de onda ela também, do ponto de vista até matemático, elas não podem ter qualquer Formatos, né? elas também têm uma certa quantização. Por quê? Porque os valores de energia não são quaisquer valores, são valores específicos, discretos, valores quantizados. Isso, de alguma forma, é algo que vem da própria forma da função de onda ser. A função de onda, ela também ela tem uma certa forma de restrição no espaço em relação a essas restrições, né? a essas condições. Ok? Então, a, a, na quântica, a palavra de ordem é isso mesmo, a quantização. Você não pode ter quaisquer estado, você não pode ter quaisquer valores de energia, você não pode usar qualquer função de onda, é, você não pode ter quaisquer pares de variáveis complementares. Todos os valores são restritos, são quantizados, são discretizados. E isso também implica para a função de onda. Ok? Vamos pegar aqui um exemplo. Vamos considerar o seguinte. Eu tenho uma partícula movendo-se em um campo de potencial nulo. Tá? V igual a zero. Seu movimento, independente do tempo, ele é dado né, pela equação de Schrödinger. Então, seria isso daqui. Mas o potencial é nulo aqui, então, zero. Tá? Então, isso aqui já cai fora. Nesse caso, gente, o que, que nos sobra? Sobe isso aqui. H barra ao quadrado, 2m, derivada segunda da função de onda. Estamos pensando numa função de onda unidimensional, dependente do tempo, e isso daqui é igual a a tá? Depois a gente vai ver se isso aqui tem a ver com autofunções, mas até no momento não importa. Uma solução dessa equação, e a gente vai gastar um tempo nas outras aulas seguintes com essa solução, ela tem esse formato. Tá? Quando você tem essa equação, uma solução da função que você encontra quando você resolve essa equação é essa daqui. ó. Psi é igual a, a e ikx mais be menos ikx. O professor, de onde vê isso daqui? Não se preocupe, a gente vai ver isso mais para frente. No momento, aceite por ferro que essa função aqui ela é a solução dessa equação de Schroeder, de uma partícula movendo-se num campo de potencial do, sem forças atuantes sobre ela. Okay? E aí você tem que sempre lembrar que a energia a energia cinética mais é potencial que potencial é zero para nós é p quadrado sobre 2 m momento o lambda é h sobre p né, aqui é de Planck e a energia né, é igual a n. então aqui é a energia de Planck aqui é a ideia de de Broglie e aqui no nosso caso o princípio de energia geral então lembrando disso daí né, lembrando também que a função de onda que nós já falamos ela tem um k que é o número de onda angular, 2 pi sobre λ e temos a frequência angular que é 2π. Né? Então você pode brincar com isso aqui, você, com P você tem uma relação de H sobre λ você pode substituir aqui e a energia tem uma relação de Hni. Nesse caso você tem λ, λ tem uma relação aqui com K e o Ni tem uma relação com a frequência angular única. Né? Já separando tudo, você já tem isso aqui E é igual a H² 2m lambda ao quadrado, já vimos isso na aula anterior, não vou chegar lá. E nesse caso, já substituindo aqui o valor de lambda né, por k, você vai ter que energia é h barra ao quadrado k quadrado 2m. É isso que nós já vimos. Essa energia, ela está associada a essa função de onda. Tá? A questão aqui é o seguinte: a solução para os valores de energia para a partícula elas são esses valores aqui se eu considerar os postulados de Planck né, e de de Broglie. Então são esses valores. Se eu utilizar esta equação como solução da equação de Schrödinger, essa equação aqui no potencial nulo, esse valor aqui deve me dar para a partícula energias que tenham esse formato aqui: h barra ao quadrado, k ao quadrado, 2 m. Então aqui basicamente vai depender do k, o k, o número de onda. Só que o número de onda angular vai depender somente aqui do comprimento de onda. Então, dependendo do comprimento de onda aqui, se ele for fixo, você vai ter uma energia aqui em relação a uma massa da partícula, ok? A questão é, eu posso verificar se essa função de onda ela é realmente solução para essa equação de Schrodinger? Então É possível verificar? Porque se ela me der essa energia aqui, ó então essa solução aqui realmente é uma das soluções possíveis a equação de Charing, porque esse valor aqui, esse primeiro membro, vai ser igual a e se Esse e é esse valor aqui. Se eu substituir psi aqui nessa expressão, derivar o segundo, resolver tudo, será que o e vai dar este valor? Se der esse valor, então essa solução aqui realmente essa função é uma solução da equação de Charing. E eu posso tirar muitas informações a partir daí, tá? Muito bem, como é que eu posso fazer isso, tá? Vamos pensar o seguinte, vamos ver se essa solução ela é realmente coerente e consistente. Eu vi que a minha função de onda, tá? Só lembrando aqui, essa é a minha função, psi é a e kx mais b e kx. Então, menos aqui nós temos uma derivada segunda então tenho que derivar primeiro tenho que derivar segunda ok então a primeira derivada lembre que é a e i x b e k x mais b e k, x então quando eu derivo a primeira o que eu tenho a derivada da interna vezes a externa já que a derivada da é externa é própria exponencial então a é uma constante ela não entra então eu tenho a i k e elevado a i k x e aí temos aqui o o B Kx é a derivada da interna aqui, que é menos ik, tá? menos com mais dá é menos aqui, então b é constante, então b i kx elevado a isso aqui. Ó. Muito bem, derivada segunda. Nós temos agora o quê? A e k constantes. Temos agora a derivada interderivada de IKx é IK, então temos i vezes i é menos 1. Um k vezes k, k ao quadrado, vezes a própria exponencial. Então, nós temos menos a, k ao quadrado, e IKx. Aqui, vamos derivar duas vezes, outra vez, segunda vez. Então, a derivada, isso daqui é a derivada da interna, é menos ik, i vezes i é menos 1. Então, eu tenho menos com menos, dá mais, só que eu tenho um menos 1 aqui, fica menos. Então, b, k vezes k, k ao quadrado, exponencial. Tranquilo? Então, está aqui a nossa derivada segunda. Se eu tirar o k da jogada, colocar para fora, então, tenho derivada segunda de psi em relação a x é menos k ao quadrado. Isso aqui. Quem é isso, gente? Isso aqui é a própria função de onda anterior. Então, isso é própria psi. Então, substituindo, agora na equação de Schrödinger, nós temos que a derivada segunda é menos k ao quadrado psi. Se eu substituir aqui, ó, olha o que, que vai dar menos h barra quadrado 2m menos k ao quadrado psi igual a psi eu posso comparar né, os dois lados da expressão e aí eu posso chegar a uma conclusão bem interessante né? você tem psi de um lado tem psi do outro né? Rearranje isso daqui você vai ter k ao quadrado né? sobre h ao quadrado, vezes h ao quadrado cortado sobre 2m esse menos aqui eu acho que está sobrando muito bem então você chega à conclusão, tá? tem esse menos aqui para fora, que E vai ser o quê? K2 H barra 2 E. Está aí, perfeito. A mesma solução anterior. Ou seja, essa função de onda, ela é uma solução aceitável para a equação de Schrödinger para uma única partícula sob potencial nulo. Né? Então, esse é o valor da energia da minha partícula livre. Então, essa solução aqui, função de onda. Ela realmente ela é aceitável para a equação de Schrödinger. Mas essa equação aqui a gente vai, vai trabalhar ela várias vezes para frente. Não se preocupe. Vamos chegar lá. Mas se eu considerar aqui ó, na minha função, essa função aqui eu tenho A e B. Se eu considerar que B é zero, ou que A é zero, ou que A é igual a B, será que isso continua sendo função, solução da equação de Schrödinger? Então. Vamos pegar pensando que B é igual a zero. Se B é igual a zero, a solução ela só tem esse formato. Psi é A e é IKx. Será que isso daqui vai me dar alguma informação do meu sistema? Ela continua sendo uma solução da é equação de Schrödinger Bem, vamos pegar aqui a densidade de probabilidade. Não? Função de onda ao quadrado. Faz aqui o complexo conjugado, já porque eu tenho uma parte imaginária. A x vezes A IKX eu modifico o sinal de um deles aqui, ó. então segundo aqui, não tem problema, vai ser o primeiro, a vezes a ao quadrado, então você tem exponencial vezes exponencial do mesmo expoente, menos 1, um. isso aqui vai dar zero em cima, então dá 1, um. ou seja, a função de onda ao quadrado é só a, a ao quadrado, o que isso significa? significa que eu não sei como saber, não sei como encontrar a probabilidade de a partícula está em algum lugar, Por quê? porque eu não tenho um x aqui, ou seja, a probabilidade independe da posição, porque quando eu fizer a probabilidade de menos infinito a mais infinito, eu vou ter uma coisa assim, ó. eu vou ter menos x até mais x psi quadrado dx vai ser ao quadrado somente porque a função de onda quadrado é ao quadrado, ao quadrado, x variando de x a menos x. É, isso daqui vai dar um problema para nós, né? porque eu não tenho como prever a posição. Não tenho como prever. Porque x de x a menos x, isso aqui vai dar um, um valor né? sem sentido para nós. Ou seja, a partícula ela pode estar em qualquer posição do eixo x e eu não terei como saber isso daí, tá? Se eu colocar B, no caso aqui foi B igual a zero, se eu colocar a igual a zero, dá a mesma coisa, né? Ou seja, eu preciso dos dois termos para eu saber mais ou menos a probabilidade de encontrar a partícula em algum ponto do eixo X, ok? Mas se eu fizer A igual a B, será que continua sendo solução? Aqui eu já posso ter uma outra informação interessante, né? Vamos ver o que, que acontece. Então, se eu considerar A igual a zero ou B igual a zero, gente, é só isso daqui. Ó. A partícula está andando aqui, nesse eixo, mas eu não tenho ideia da posição da partícula aqui. Aqui eu tenho na parte real, essa parte mais escura, né? e eu tenho uma parte aqui imaginária, que é essa parte aqui rachurada. Mas a partícula, a densidade e probabilidade dela é um, Mas eu não sei como encontrar ela aqui dentro porque não depende do valor de x. Tá? Tanto faz para a igual a zero, b igual a zero. Mas se eu fizer a igual a b, aí nós temos alguma outra dificuldade. Né? Se eu faço que a é igual a b, então eu vou chegar a é igual a b, então eu tenho a aqui a aqui, coloco fora. Então, a vezes eikx mais e menos ikx. Isso aqui é elevado né, ao quadrado, nesse caso. O que, que nós vamos ter? Ah, aqui nós temos que lembrar, né, uma dificuldade para nós. Nós temos exponencial de Kx, um exponencial elevado a um expoente imaginário, que é o mesmo caso. Muito difícil a gente trabalhar com esse tipo de solução aqui. Mas nós podemos lembrar lá dos números complexos também, se aqui é lá do terceiro ano do ensino médio, né, pensando aqui num sistema complexo, você vai ter o quê? Que esse, esse exponencial. Elevado a IKx é cosseno de kx mais i seno de kx. Isso aqui é lá a equação de Euler. E e elevado a menos IKx é cosseno de kx menos i seno de kx. Eu posso pegar essas duas funções exponenciais e transformar em funções trigonométricas mais simples, mais fáceis de a gente entender. Então, a função de onda ela passa a ser isso aqui. Aliás, tá? esse 2 aqui não tem não, viu? Isso aqui eu acho que está furado. Tirem esse 2 aqui. Muito bem, então você vai ter que a função de onda vai ser cosseno de kx mais i seno de kx, a primeira parte, mais cosseno de kx menos i seno de kx. Eu posso cancelar aqui seno com seno, tranquilamente. E o que vai me sobrar é cosseno mais cosseno, então eu tenho 2a cosseno de kx. A função de onda ao quadrado vai dar isso aqui, 2a cosseno de kx. Produto 2a cosseno de kx, não tem nada aqui imaginário, então é apenas... No caso, uma multiplicação simples. Ok? O que, que vai dar isso aqui? Vai dar 4a ao quadrado, ao quadrado de x. Agora a questão é: eu posso integrar isso daqui? né? Ah, o que eu tenho é que agora a minha função de onda ao quadrado ela está variando periodicamente numa função cossenoidal. O quê? Entre o valor de zero e o quê? 4a. Ao quadrado. Isso aqui seria basicamente a amplitude para a nossa função de onda. E ela vai ser zero quando você tiver os nós da função, quando passa no eixo. Né? Então, seria alguma coisa assim. Ó. Essa é a nossa função em preto, é a nossa função cosseno de kx. Se eu tiver cosseno de kx ao quadrado, eu tenho a densidade de probabilidade. Onde você tem os nós aqui na função, a densidade é zero. A probabilidade do elétron se encontrar da partícula que se encontrar aqui é zero. Você tem essas partes mais claras e onde você tem os máximos da função né? a densidade de probabilidade é máxima também então nesse caso como eu considero a igual a b eu já posso ter uma ideia pelo menos do posicionamento de onde a partícula se encontra né? no espaço em termos de probabilidade positivo e negativo ok então por hoje é só né? agora nós vamos aplicar tudo que nós aprendemos hoje nas próximas aulas. O que, que vai sobrar para nós hoje? Né? Vai sobrar para nós hoje aquele trabalho de você tá, é, fazer a correlação entre coordenadas cartesianas e coordenadas esféricas polares. Tá? O, o assunto de hoje ele é básico os próximos sistemas que nós vamos utilizar, quando começarmos a resolver a equação de Schrodinger para alguns sistemas simples. Nós vamos ser obrigados a voltar. A esses pontos mais simples para poder utilizar mais para Ok? Então, a gente termina aqui e eu estou aberto a perguntas. Pode, não tem problema, não tem problema. Não, não, porque quando você está usando ela dependente do tempo, você tem uma derivada primeira da função. Quando a derivada do seno é cosseno. Vai aparecer um cosseno naturalmente ali. Naturalmente. É, isso é verdade dentro desse, desse modelo que eu estou falando, tá? e a elevado a IKX mais B elevado a menos IKX. É só dentro desse desse modelinho. O, o, o caso é o seguinte, a função de onda imaginária associada à função de onda real, em geral ela está em defasagem da função real. Se a função real for seno, qual é a defasagem do seno? É o cosseno. Então de maneira geral você pode, pode dizer assim que o imaginário é uma função cossenodal. Nossa, isso está difícil, cossenodal, E aí fica bem bonitinho naquele exemplo. É possível você falar isso daí, tá? Não é uma coisa muito errada. O problema é que o imaginário ele tem uma componente exponencial. E aí a exponencial, como você viu em números complexos, ela é, ela é definida em termos senoidal e em termos cossenoidal e é aí sim é que você teria uma definição melhor da parte imaginária ela tem sim uma, uma defasagem tanto em termos de seno como em termos de cosseno mas quando aparece nos gráficos, até um que eu mostrei ela variando de ela tem tá defasagem a função seno e essa defasagem é naturalmente a função cosseno então não, não tem problema nenhum você pode pensar assim, que não vai ter muita dificuldade para isso. Não. Isso, isso. Energia é um alto valor. Uma alta função é uma função que, quando ela sofre uma operação matemática, ela gera como resultado ela mesma. E mais um número, né? esse número é um alto valor, quando a gente pensa em termos de matriz, e as funções de onda, como elas são quantizadas que a gente viu hoje, essas restrições para elas, elas vão, vão além. Né? Todas as funções, já com essas restrições, elas implicam auto-funções. Eu só posso ter função ah, na equação de Schrödinger para dar um resultado real de uma observável física. Se essa função matemática ela for autofunção do operador daquela observável física, ainda tem essa. Então essa função ela tem que ser normalizada, ela tem que ter aquelas quatro restrições e quando eu quero encontrar uma propriedade física a partir da função de onda, essa função tem que ser autofunção do operador. O operador é uma operação matemática. a gente vai ver isso com calma para frente que você está perguntando: mas lembra que a função de Schrodinger às vezes aparece nas camisas H psi igual a I psi? O H é o operador energia, é o operador Newtoniano. Aquilo não é uma função, aquilo é uma operação matemática, assim como soma, subtração, qualquer coisa. Quando você opera o operador Newtoniano sobre a função de onda, esse resultado é E vezes psi. É, restaura a função, é a mesma função obtida, só que ela está multiplicada por um número esse número é o alto valor esse número é o, o valor da energia do sistema e aí você pode comprar tudo, eu quero saber o momento linear aí eu tenho que ter um operador momento linear que eu tenho que operar sobre a função e a função tem que ser a auto função desse operador, senão não vai dar o momento linear eu quero saber o momento angular ah, eu quero saber sei lá energia cinética, eu tenho que ter o um operador matemático tem que ter uma operação matemática, energia cinética para utilizar sobre a função de onda. É estranho a gente pensar em termos de operação matemática e energia cinética, porque a gente só pensa que nas é operações mais simples. Só uma subtração, divisão, multiplicação, derivação, integração, né, potenciação. Mas quando a gente vai para o reino da física, nós começamos a ver que tem uma operação matemática que é ligada a uma função física, um fenômeno físico então você pode ter operação energia cinética operação momento operação posição e assim vai e na quântica a gente tem que ter os operadores a gente vai ter uma aula sobre isso daí uma ou dois acho ou três alguma coisa assim sim se a função de onda for a auto função daquele operador, porque às vezes ela não é autofunção, e aí você tem que trabalhar a função de onda de maneira que ela seja. Por exemplo, essa que eu mostrei para vocês, a gente vai passar um tempo ainda brincando com ela, depois vocês vão descobrir o que ela é no final: é A vezes E elevado a IKX mais B vezes E elevado a menos IKX, né? Às vezes, tanto o A e Kx quanto o B e menos Kx são duas autofunções de uma função maior às vezes o A é função, por exemplo, do momento mas ele não é função da posição quando você pega a função total A mais B às vezes ela não te dá um valor para a posição ela só vai te dar valor para a posição em função de um ou de outro ou de A ou de B as duas juntas não são autofunção aí você tem que Quebrar a cabeça um pouquinho, olhando para a função para saber o que, que você pode extrair dela. É isso. Então, tchau para vocês. Bom, bom final de semana, bom feriado, ok? Não entre em colapso na função de onda da vida de vocês. Tchau. Aí.